Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. Iniciando mais um vlog aqui para o nosso canal, né? Hoje é terça-feira, agora são 8 horas da manhã e a está ali se preparando para ir para a escola. Caleb foi ali na casa da avó, ainda aí aproveitei para iniciar logo o vídeo, né? Porque ele fica pelo meio e acaba me atrapalhando um pouquinho. E hoje, gente, eu tenho algumas coisas para fazer aqui, né? Como já é de costume. Vou organizar ali o quarto de Iago, principalmente o quarto de Iago e o guarda-roupa também, gente, porque tá precisando. Daí eu vou compartilhar com vocês esse dia. Quero fazer uma receitinha aí também na parte da tarde. Eu nunca fiz essa receita e eu quero compartilhar com vocês, né, pra ver se realmente vai dar certo. Então, assim, gente, vou trazer vocês para a minha terça-feira, né? Vou gravar aí uns minutinhos do meu dia e eu espero muito que vocês gostem, tá? Do vlog. Já quero pedir para vocês, se você não é inscrito aqui no canal, a se inscrever, a deixar seu like, né? Porque isso ajuda muito, gente, o YouTube entregar meus vídeos para mais pessoas, tá? A gente grava com muito carinho, a gente se esforça bastante e às vezes o YouTube simplesmente não entrega. E se vocês fizerem isso, deixar o like. Se você quiser deixar seu comentário também do que você achou do vídeo. Se você tiver sugestão de vídeo também, gente, deixa aqui nos comentários, tá? Eu amo responder vocês. Às vezes eu demoro um pouquinho, né, por conta da correria. Mas sempre que eu posso, eu respondo todo mundo. Então, se Tá. você puder deixar seu comentário aí, eu te agradeço, tá certo? E a Guinha já está pronta aqui, né, mãe, pra ir pra escola. E é E isso, aí? gente. Bora parar de falar, né? E bora lá começar essa limpeza, essa organização aqui na casa, né? A minha rotina real de dona de casa, que eu amo compartilhar com vocês. Aqui na cozinha eu já dei aquela limpeza antes do almoço. Já lavei a louça, tá até ali escorrendo. Aqui eu tirei coxa sobre coxa, que eu vou fazer na airfryer hoje para o almoço. Aí tá descongelando. A soca, né, como sempre, só fica aqui nessa janela. Aí eu passei um paninho aqui também no cooktop. Ó, pingou até água. Vou passar novamente o paninho. E aqui, gente, eu coloquei um feijão preto de molho. Vai ficar só pouco tempo aqui, só enquanto eu vou limpando o quarto ali. Eu vou deixar um pouquinho aqui, né, de molho. Aí eu usei esse feijão aqui e tem bem pouquinho. Tá vendo? Esse pacotinho aqui é de meio quilo. Eu coloquei só a metade, porque eu gosto de ir variando. Não gosto de passar a semana toda comendo só feijão preto, não. Aí eu fiz só um pouquinho assim mesmo, porque eu tava à vontade, né, de comer o feijão preto hoje. Aí peguei ali uma linguiça no mercadinho, que eu vou estar colocando. Tá vendo? Aí eu deixei aqui no saquinho. Caleb tá por aqui fazendo a farra dele, né, mãe? Caleb? Oi, tudo bom? Brincando com a chave. Ama brincar com a chave. E pra aqui eu limpei a mesa também. Ah, deixa eu comentar, que eu não, acho que eu não falei em vídeo, gente. Eu quebrei a minha mesa. Vocês acreditam? Sim, gente, quebrei. Olha só. E assim, quebrei esse pedaço. E eu tô sentindo, gente, não sei se é impressão minha, eu tô observando. Parece que tá abrindo. Gente, quase que eu choro. Na verdade, eu nem percebi que tinha sido eu. Eu culpei, gente, até Iago, vocês acreditam? Sim, gente, pedi perdão a Deus depois. Mas eu não percebi que eu quebrei. O marido pediu, gente, uma camisa de frio dele. Deixa eu virar a câmera aqui pra eu conversar melhor com vocês. O marido pediu, né, a camisa de frio dele. E paçoca tava aqui em cima. Aí eu fui jogar a camisa pra fazer susto em paçoca, né, pra ele sair. Aí no que eu bati a camisa, pegou aquela parte do zíper. E pronto, eu só escutei um barulho. Ele até falou assim: eita, menina, tu vai quebrar a mesa. Só que, gente, passou. Aí no outro dia eu vi essa rachadura aqui na mesa, essa parte quebrada. Aí eu falei: Iago, tu quebrou a mesa. Porque assim, imaginei logo criança, né, olha só. Culpei a criança, gente, e assim, sem culpa nenhuma. E depois ele me lembrou: não, foi você que quebrou. Ontem, você lembra que eu falei? E quebrou mesmo, gente. Quebrou a minha mesa. E eu tô assim, com medo de desse rachadura aí crescendo, né? Porque senão eu vou perder toda essa parte aqui de vidro da mesa. Já tem um tempo, já é quase um mês, gente. É sempre pra eu falar com vocês e eu acabo esquecendo. Mas quebrei a minha mesa, oh, gente, que dó, viu? E assim, ó, foi um pedacinho grande, né? Meu Deus, gente. Pra mim, que essa rachadura não tava até aqui, não. Tá desfocando, né, meu povo? Eu acho que essa rachadura não tava até aqui, não, né? Mas eu vou ficar observando pra ver. E Caleb, gente, ganhou aqui esse brinquedinho, uma corujinha do tio deles. Olha, tem uma corujinha, vem ver. E ela é muito engraçadinha, gente. Ali é lixo, ó, que eu vou colocar lá pra fora. Embalagem, sabe que fica aqui? Resto de pão. Oi, amor, vem cá. Vem ver a corujinha. Ó. Lá vai a corujinha. Eita, corujinha doida. Joga pra mãe, joga. Não, assim não. Oh, meu Deus, quase quebra.
Assim, mamãe, ó. Tu aperta na cabecinha da coruja e vai embora. Oh. Nem tirei a roupa porque ele dormiu ainda, gente. Vou dar um banho daqui a pouco. Tu gostou da coruja? Dá o cheiro nela. Cadê o cheiro da coruja? Cadê o cheirinho dela? Vai dar o cheirinho, não? Eita, Jesus, quebrou. Dá o cheirinho. Tu não quer dar o cheirinho nela, não? Ah, que cheiro gostoso. É, tu quer a coruja agora, é? Joga pra mãe, joga. Bota no chão, coloca no chão, coloca. É, coloca no chão, aperta a cabecinha, aperta. Aperta, agora solta. Solta, ele segura, gente. Solta. Vou pegar essa fralda daqui também. Vai levar lá pro quarto, né, mãe? Tu vai levar, tu não aguenta. Bora. Bora. Tu não aguenta, não. Aí eu vou começar, gente, organizando aqui esse guarda-roupa. Olha a bagunça disso aqui. Realidades pra vocês, gente. Aqui tá até tranquilo. Faz pouco tempo que eu organizei, mas eu vou dar mais uma organizada também. Agora essa parte aqui tá caótica. Essas bolsas aqui, gente, tá, assim, ocupando muito espaço. E não tem onde eu colocar ela, sabe? Essa luz aí, gente, ela é Caleb aqui com a lanterna. Não tem, gente. Aqui é o trocador, foi de Caleb, e as mochilas. Só que, assim, não tem outro lugar. Então, eu vou acabar deixando aí mesmo. Aqui, gente, é os produtos. Eu deixo os produtos, né? Mas, olha a bagunça que tá. Tem carteira de Iago, miaeiro dele, gente, ó, dinheiro, tá uma embolação. Porque tudo que ele vai pegando, ele vai colocando aqui. Aí eu vou dar uma organizada também. Aqui, olha só a bagunça, gente, tá um caos. Então eu vou começar a organização aqui desse guarda-roupa também. E depois eu venho organizando aqui. Eu não vou trocar roupa de cama nem nada, mas tá vendo que o quarto tá super bagunçado? Aí eu vou organizar também, mas primeiro eu vou começar pelo guarda-roupa. Tirar tudo isso aqui de dentro, gente. Aí depois eu venho passando um paninho, né? Pra tirar o pó. É muita coisa, gente. Muita coisa aqui. Eu vou depois comprar mais uma caixa organizadora. Eu vou ver se amanhã eu vou na cidade e vou comprar uma caixa organizadora, né? Pra tá colocando uma maior. Pra tá colocando as coisas de água, gente. Porque água é assim, tudo que ele... Ele vai pegando as coisas do lugar e vai colocando, sabe? Um em outro. Ele não é muito de bagunçar, tá, gente? Mas quando... Porque assim, quando uma coisa tá fora do lugar, a gente não se preocupa, né, em colocar essa coisa no seu devido lugar. Parece que uma parte da casa tá, assim, bagunçada. Aí você não se importa em deixar aquela parte mais organizada. Você já vai bagunçando, porque já tá bagunçado mesmo, né? Aqui foi assim, nessa parte do guarda-roupa. Porque como já tinha algumas coisas... Eu não organizei, aí ele foi jogando as coisas. Ó, perfume, embalagem de perfume, vou jogar tudo fora, gente. Vou dar uma geral aqui. Oi, mãe. Ó, aqui é ele que desenha Caleb. Olha só. É tu, Caleb? É tu? Caleb tá aqui na cama. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. All the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs, so I can't get enough. Thinking about him all the time. I can get him off my mind. Oh, I want him to be mine. Tirei tudo daqui de dentro. E olha só, já tá ficando uma bagunça, né, gente, no quarto. Mas olha só o tanto de coisa que tinha. Aí aqui também tá bastante sujo. Tá vendo? Aí eu vou passar um paninho. Ali também, aí eu vou passar a limpar aqui e vou vir organizando, né, pra ver se eu encontro uma maneira de deixar mais organizado isso. O Caleb tá por aqui brincando com o Poppet, ó, soltou. Deixa a mamãe colocar. Deixa a mamãe colocar. Eu vou deixar ele aqui, né, gente, intertido. Ah, não tá ficando, depois a mamãe coloca.
Espera aí. Pronto. Vou deixar ele aqui, né, quietinho, enquanto eu limpo aqui. I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's really new. Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you. Já tá ficando melhor, gente, a organização aqui do guarda-roupa. Olha só, essa parte só deixei mesmo os produtinhos dele. Oi, amor, quer o quê? É, mamãe lhe dá. E o miaeiro dele deixei ali atrás. Tá vendo? E a carteira dele também. Deixei ali. Aí aqui, gente, eu deixei o boné, mas eu acho que eu vou tirar e vou colocar as coisas de escola, algumas coisas só que tem aqui. Tipo cola. Vou ver o que eu encontro por aqui, gente, porque tá uma bagunça aqui ainda, tá vendo? Faltando organizar bastante coisa, aí eu preciso comprar uma caixa mesmo pra tá colocando, né? Pra ficar mais organizada. Amanhã eu vou ver se eu faço isso, se eu realmente for, né, na cidade amanhã. Aí eu achei, gente, esse brinquedinho, ó, que eu comprei pra Iago faz tanto tempo, nem lembrava mais dele. Aí só tá faltando uma pecinha que vai aqui, é aqui no... Deixa eu ligar, gente. Na boquinha aqui, né, da girafa, que aí mostra o desenho. Eu vou ver se eu encontro. Caleb já tá arriscando aqui. Caleb já tá arriscando, né, Caleb? Aí eu vou ver se eu encontro depois pra ver se Caleb brinca. Porque Caleb não é muito de brincar, não, gente. Ele enjoa muito fácil das coisas, né, Caleb? É? Você... É isso, gente. Aí eu vou continuar aqui, né, ver se eu encontro um lugar pra tá colocando essas coisas, gente. Porque tem bagunça, ó. Tô jogando muita coisa fora. Isso aqui, gente, era um tripé meu, mas pensa num tripé ruim. Ele fica soltando aqui, ó. Eu vou ver se eu encontro a outra parte e colar, né? Pra ver se ele fica apoiado, porque ele cai. O tempo todo fica caindo. Aí tem algumas coisas aqui que eu vou jogar fora. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget
sorrows let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good, the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright, all night. We're all about the good vibes, all about the good vibes. I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. About the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright, all night. We're all about the good vibes, all about the good vibes. Consegui já dar uma organizada também aqui nessa gaveta da cômoda de Caleb, porque tava um caos aqui. Só vou organizar essa gaveta mesmo. E eu já vou dar um banho em Caleb, porque você já tá escutando, né? Já tá ali chorando, já tá com sono. Aí eu vou dar uma pausa aqui nessa organização pra dar um banho nele. Olha lá, gente, como ele fica. Venha pra mamãe, venha. Oh, que dó, gente. Venha pra sua mãe. Você quer tomar banho? Quer? Já tá com sono? É assim, gente. Faxina com o bebezinho é assim, né, mãe? É assim, gente. Ó, quem tem um bebê vai me entender. É fazendo as coisas e parando, né, filho? Aqui, gente, é roupa, ó. Que eu vou levar lá pro cesto. O cesto eu esqueci lá fora. Aí eu coloquei as roupinhas dele ali. Mas é pra lavar. Eu vou colocar pra lavar hoje ainda. Oi. A bola. E a bola. Pega a bola. Pega. Vou dar um banho, gente, porque já tá na hora, sabe, dele tomar banho, porque ele tá assim. Mas deixa eu mostrar bem rapidinho aqui, enquanto ele tá ali, né? Aí, aqui, gente, ficou assim, ó. Mas amanhã, quando eu comprar a caixa, eu vou tirar essas coisas daqui. E vou colocar tudo na caixa. Aí, por enquanto, ficou assim. Aqui eu dei uma organizada também. Aqui são os brinquedos, os carrinhos que ele mais brinca com o Caleb. Ali tem algumas coisas, gente, que são bem pequenininho. Aquelas pecinhas. É, eu esqueci o nome do brinquedo, gente. É umas pecinhas bem pequenininha, né? Que vai encaixando. Aí eu coloquei nessa caixa, porque Caleb não mexe. E tem essa caixa que é de Iago brincar, sabe? Mas Caleb. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize. And that's what made me fall in love. Cause you we'll be right back.
do this every day. We do this love for life. You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. Como daí guarda-roupas organizados, olha só a gaveta como ficou. Bem melhor, né, gente, do que antes. Organização é tudo, né, gente? Olha só, ficou assim as camisas, alguns shortinhos aqui. Essas são as roupinhas que ele usa dentro de casa, né? E ali também tem pra lavar. E essas daqui é a que ele usa pra sair. Aí nesse cantinho aqui, gente, eu coloquei as cuequinhas dele e as meinhas que eu mostrei pra vocês. E aqui é um bonezinho, tipo de praia, sabe? Dá uma pausa aqui agora, gente, porque chegou o caminhão ali com a mercadoria, que eu fiz o pedido ontem pro mercadinho. Aí eu vou lá no mercadinho agora, né, receber essa mercadoria. Aí depois eu volto pra organização. Aí, gente, chegou a mercadoria, tá vendo? Essas coisas aqui de frios, né, que tava praticamente sem. Aí tem também salsicha e calabresa apimentada, gente, é uma delícia, tá fininha. Aí eu coloquei já no freezer porque tava mole. Essas coisas aqui vai dar pra aguentar, né? Pra quando o marido chegar e ele organiza. Caleb já tá aqui cantando pra dormir, aí eu vou colocar ele pra dormir agora. Aí só meio-dia que o marido vai organizar essas coisas aqui. Mas eu cheguei do mercadinho, coloquei Caleb pra dormir. E agora bora organizar aqui, gente. Olha a zona que tá. Organizado aqui agora e virou quase uma faxina, não foi, gente, essa organização, mas graças a Deus consegui fazer o que eu queria aqui nesse quarto, né? Eu tava super agoniada, gente, com a desorganização do guarda-roupa, principalmente do guarda-roupa. Aí eu mostrei pra vocês, né, como ficou tanto o guarda-roupa como as duas gavetas aqui, né, da cômoda de Caleb também, que tava super bagunçado. Aí eu tirei o pó em cima aqui da cômoda. Deixei isso aqui, gente, porque com certeza a Caleb mais tarde vai querer pra brincar. Aí eu acabei deixando aqui mesmo. Isso aqui, gente, que eu vou tirar depois. Vou ver se eu encontro alguém pra dar, ou eu coloco pra vender, não sei. Porque tá assim, gente, sem uso. Só tem algumas coisas ali, aqui, ó, que acaba deixando aqui. Alguns parafusos, ó. Eu acho que é do berço. Por isso que eu deixei aqui. E bala, essas coisas. Tudo aí dentro.
Aí eu quero tirar isso daqui que não teve, assim, utilidade pra nada. Pelo menos aqui, pra mim, né, não usei, gente, praticamente nada isso aí. Aí aqui não mexi em nada, no forro de cama, nem na cama de Caleb, nem na de água, porque faz poucos dias que eu coloquei essas daqui, então tá tudo limpinho ainda. Aí o chão eu varri, passei o mop também, e tudo certo agora, gente, graças a Deus. Já agora tô aqui, gente, fazendo meu almoço. Tô super mega atrasada. Já são 11 horas. E eu vou colocar... Deixa eu passar isso aqui. E eu vou colocar, gente, o feijão no fogo primeiro. Aí eu tô fritando aqui a calabresa. Já até fritou. E eu aqui também, ó, triturei alho e cebola. Vou estar jogando aqui. Vou deixar um pouquinho aqui, gente, já pro arroz. Vou escorrer aqui no feijão. Nossa, gente, quando vem assim, mercadoria, sabe, pra receber no mercadinho, me atrasa demais. O Caleb também demorou pra dormir. E quando o Caleb tava quase dormindo, a gente chegou junto no mercadinho chamando. Nossa, que tem hora a gente que, né, mas a gente não pode falar nada, né, gente, é meu trabalho também. Mas que não é bom não, viu, falar pra vocês. Aí eu escorri o feijão aqui, ó, vou colocar no forno, gente. Já cozinhar, né? Aí eu vou cortar um coentro aqui também, né? Porque eu gosto. Aí eu tenho que fazer tudo, gente. Feijão, arroz, vou cozinhar também um macarrão. E colocar a carne pra assar, né? Na air fry. E eu nem temperei, gente. Eu gosto de temperar alguns minutos antes pra ir pegando todo o sabor, né? Mas hoje não deu tempo, gente. Não deu mesmo. Foi bem correria, tá sendo bem corrido hoje. Eu achei que ia ser mais tranquilo, sabe? Mas, né? É assim mesmo. Quem tem bebezinho, gente, é correria. A gente planeja uma coisa, mas nem sempre dá certo, né? Mas tudo bem, faz parte. Aí eu vou colocar aqui, gente, tempero seco. Vou colocar só colorau. Um pouquinho só colorau, porque feijão preto, né? Não adianta. E esse tempero aqui, ó, que é o Eduguês. Vou colocar aqui um pouco do Eduguês. Eu preciso até colocar no bloquinho. E sal, né? Não pode esquecer do sal. Eu nem coloquei água pra esquentar. Esqueci. Água fria mesmo, gente. Mas não tem problema não, né? Enquanto as outras coisas tá cozinhando, o feijão tá cozinhando também, né? Vou colocar o arroz aqui agora no fogo. Aí eu passei o feijão para uma boca maior para ser mais rápido. Não acredito, gente. Não tem arroz aqui. Vou ter que pegar ali no mercado. Cheguei, gente, com arroz. E já peguei esse doce também, ó. Porque eu já tô com fome. Só tapear a fome aqui, ó. Esse doce, gente, é uma delícia. A gente conhece como Nego Bom. Vocês conhecem esse docinho? É maravilhoso ele. E assim, quanto mais a gente come, que dá vontade de comer. Ele é assim, ó. Cheio de açúcar. E como tem aí, como vocês conhecem ele? Comer aqui pra tapear a fome, viu? Aí eu tô aqui lavando o arroz. Eu gosto de lavar. Deixar o arroz cozinhar aqui agora. Eu já coloquei aqui também, gente, uma água do macarrão. Aí eu só acrescento o sal. Eu só costumo cozinhar o macarrão só com sal mesmo, não coloco óleo, não. Já temperei o frango aqui também. Vou deixar agir aqui, gente, só uns 10 minutinhos, tá? Marinando, porque como eu falei, já tô atrasada com o almoço. Mas mesmo assim, eu vou deixar esses 10 minutinhos. Como é na air fry é mais rápido do que se fosse no forninho tradicional. Aí eu coloquei aqui páprica com pimenta calabresa. Do Guedes, colorau, sal. Coloquei um pouquinho de vinagre também, porque eu tô sem limão.
Como é o nome, gente? Extrato de tomate. Extrato de tomate que eu gosto, que deixa bem vermelhinho a parte de cima e crocante. E coloquei também um pouco desse tempero aqui, ó. Receita de casa. Que ele é maravilhoso. Ele tem bastante alho, então eu nem coloquei alho. Aí já fica uma delícia o frango dessa forma. Então, aí, como eu falei, eu vou deixar uns 10 minutinhos aqui marinando. E depois eu coloco na air fry. A água do macarrão aqui já está fervendo. Vou até colocar. O arrozinho segue aqui. Almoço quase pronto já. E temos uma pia também já organizada, gente. Graças a Deus. Consegui lavar a loucinha que tava aqui também. Pra gente terminar de almoçar, não tem muita coisa, né, pra lavar. Aí eu guardei toda aquela louça que tava aqui. Aí essas daqui foi as coisas que eu sujei agora. Aqui tá um lixinho, né, com as coisas que eu cortei. Casca de cebola, esses negócios. E eu vou aproveitar e já colocar, gente, a casca do abacaxi. Por isso que eu deixei o lixinho aí. Porque eu vou aproveitar esse abacaxi e fazer um suco. Porque senão vai acabar perdendo. Ele é pequenininho, ó. Aí eu vou fazer um suquinho de abacaxi também pra acompanhar nosso almoço. Vai ficar faltando só a salada, gente. Porque eu só tô com tomate aqui, não tem nem repolho, nem alface. E eu não gosto muito não, sabe? Eu gosto quando tem alface ou pelo menos o repolho pra fazer. Aí o feijão aqui também eu já desliguei. Vou até ver se tá bom. Né? E depois eu mostro pra vocês. Arroz também prontinho, macarrão. Aí aqui o franguinho eu acabei de virar também. Aí daqui a pouco nosso almoço tá pronto, gente. Graças a Deus. Mostrar pra vocês o almoço pronto. Olha só, nosso feijão ficou assim. Eu deixei mais com caldinho, porque Iago gosta do caldo, sabe? Iago e Caleb também. Eu não gosto de dar muito grão. É por isso que eu deixei assim. Mas tá no cheiro, gente. Eu acredito que tá bem saboroso. Feijãozinho preto assim, né? É muito bom. Aí aqui tá o nosso macarrão. Bem simplesinho mesmo. O arroz. E o franguinho ficou assim, gente. Bem assadinho, do jeito que a gente gosta aqui em casa. Aí tá parecendo que tá queimado, né, gente? Mas não tá, não. Só ficou bem douradinho. E o extrato de tomate deixa assim, ó, mais bem crocante, sabe? Mais vermelhinho por cima. E aqui tá o suquinho de abacaxi também, né, que eu mostrei pra vocês. Só tá faltando mesmo a salada, né, meu povo? Mas tá bom. Tava sem alface, né, como eu falei. Então esse vai ser o nosso almoço e já tá bom demais, né? Aí agora eu vou esperar o marido e a água chegar pra gente almoçar. Terminamos de almoçar. Já organizei toda a cozinha, gente. Já coloquei roupa na máquina também, como vocês viram. Porque pela manhã não consegui. Foi muito corrido hoje, gente. Muito corrido mesmo. Toda hora chegava a gente no mercadinho. Aí toda hora eu tenho que ir lá. Tive que esperar a mercadoria também, né? Como eu mostrei pra vocês. Isso me atrasou muito. E eu vou até responder uma pergunta de uma inscrita que ela me perguntou. Quando eu tô aqui em casa fazendo as coisas, quem é que fica lá? Ninguém, gente. Não fica ninguém ali no mercadinho. Quando eu tô assim, gravando, né? Pra vocês. Eu deixo o portão aberto. E aqui, gente, não é assim, movimentado. Eu moro na zona rural. Então, assim, as pessoas que vêm são pessoas conhecidas e não tá sempre cheio, né? Pra deixar uma pessoa sempre lá. Seria ótimo se tivesse, seria. Mas não tem ninguém pra ficar. À tarde, eu fico lá a tarde toda. Quando eu gravo à tarde pra vocês, eu deixo Iago lá rapidinho enquanto eu tô gravando. Mas, geralmente, eu sempre fico lá à tarde. Assim, eu vou umas 2 horas e quando eu preciso fazer alguma coisa aqui, Iago fica lá. Aí, quando chega, a gente me chama. Mas é assim, gente. Se tivesse uma pessoa pra ficar, realmente seria muito bom. Mas é impossível eu sentar lá de manhã e sair meio-dia e depois só de tardinha. Impossível. Aí, gente, eu tenho meu trabalho aqui com a internet também. Então, eu não posso abandonar, né? Deixar de gravar, porque não tem como. Eu amo o que eu faço e é meu trabalho também. Então, assim, a gente tá vendo aí o que vai fazer, né? Mas, por enquanto, é dessa forma. Aí, agora, gente, sentei aqui um minutinho, que eu tô cansada. Cansei bastante. Vou ver se mais tarde eu passo um pano lá também, que tá precisando já limpar o mercadinho. E assim, a receita, vocês lembram que no início do vídeo eu falei que ia fazer uma receita? Gente, não vai dar certo nesse vlog, porque eu esqueci que eu tô sem coco ralado. E a receita que eu vou fazer precisa de coco ralado, e eu nem me toquei nisso, gente. Aí vai ficar para o próximo vlog, amanhã eu vou na cidade, já conversei com a mãe, ela vai poder vir aqui pra casa amanhã, mas minha irmã, né, ficar com o Caleb. Aí eu vou dar um pulinho lá na cidade rapidinho, aí eu aproveito e já trago o coco, né? Aí no próximo vlog eu compartilho com vocês essa receita.
isso, gente. Agora eu vou tomar um banho, vou dar um banho em Caleb novamente. Porque sempre quando eu tomo banho, ele toma banho também, gente. É incrível, incrível. Só quando o pai tá por aqui, né? Que aí fica com ele. Mas se eu tiver só com o Iago, porque o marido tá lá no mercadinho agora, ele quer entrar comigo pro banho. E tem que tomar banho. Ele chora, chora. E aproveito e já dou um banhozinho nele também. Aqui hoje tá bastante quente. Aí vai ser bom, né? E é isso, gente. Vou ver. Se der, se eu fazer mais alguma coisa que eu possa compartilhar com vocês, eu compartilho. Tomamos banho. Não foi, Caleb? Ai, gente. Caleb tava aqui dizendo ele que tava penteando meu cabelo, né? Tava com pente. E agora que ele jogou ali. Tirou a piranha do meu cabelo, gente. Deu um puxão. Aí eu aproveitei que ele tava aqui quieto e pintei novamente as minhas unhas. Não tá dando pra vocês ver direito, né? Mas, gente, descascou tudo. Mostrei no vlog passado que eu tinha pintado com aquela cor vermelho. É, mamãe pega, amor. E tava toda descascada, tava bem feio. Aí eu pintei novamente. O quê? Aí eu pintei novamente com essa cor, gente, porque como a unha tava bem vermelha ainda por conta do esmalte, aí eu decidi pintar com a cor escura. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, mas foi bem basiquinho mesmo, só pra não ficar com aquela unha descascada, né? Porque fica mais feia ainda. Aí eu vou ver se Caleb dorme e a Guinho tá lá no mercadinho, tá lá assistindo, tá com o primil dele, ele não se importa não. Aí eu vou ver se Caleb dorme pra depois eu ir pra lá, porque tem serviço pra eu fazer lá ainda. A máquina tá ali, terminando de enxaguar as roupas, aí pra depois eu colocar também no varal. Aí, gente, a cor do esmalte. Acho que tá dando pra vocês ver melhor. Não ficou perfeita não, gente, porque Caleb tava em cima de mim. Eu tentando limpar as unhas e ele em cima de mim. Mas ficou melhor do que o que tava. Não gravei mais nada depois daquela hora pra vocês, gente. Mas eu não parei ainda, vocês acreditam? Terminei agora de limpar aqui o mercadinho. Hoje, à tarde, a faxina foi por aqui. Limpei tudo, gente. Coloquei preço na mercadoria que chegou pela manhã também, como eu mostrei pra vocês. Olha só, fiz aquele cartaz ali, né, com tudo que chegou. E coloquei preço também, que demora um pouquinho. Varri todo o mercadinho, gente. Passei pano, porque é grande, né? Então, tô cansada. Tá até molhado aqui o chão ainda, tá vendo? Meu Deus, gente, cansei, viu? Mas graças a Deus, consegui organizar tudo. Deixei o mercadinho bem limpinho, porque assim eu tava agoniada. Esse piso já é ruim pra limpar. Tá vendo que fica manchado ainda? Aí aqui só com cera, gente. Eu gosto de passar cera, aí fica bem brilhante. Mas eu não vou fazer isso hoje, não, porque eu tô sem a cera e também porque eu já tô morta, gente, mortinha e cansada. Então vai ficar pra outro dia, mas ficou limpinho também. Graças a Deus, o freezer tá cheio da mercadoria agora, né, porque já tava ficando sem. Tudo certo, meu povo. Agora já são umas 5 horas, umas 5 e meia. Olha só como já tá, ó. Bem, ficando bem de tardezinha já. Cheguei em casa, gente, eu tava com vontade de comer um pão de queijo. E os meus acabou, que eu fiz, compartilhei com vocês. Aí eu peguei todos os ingredientes que faz o pão de queijo e fiz na frigideira, gente. Ficou assim, ó. Nunca tinha feito, mas deve ter ficado gostoso, né? Porque eu coloquei tudo que eu coloco no pão de queijo. Só coloquei na frigideira. Oi, amor. Que foi? É a luz. Aí eu coloquei meu cafezinho aqui. Aí eu vou tomar meu café primeiro pra depois fazer essa criancinha dormir. Né, mãe? É, uma mostra pra começar a editar esse vídeo. Mas é isso, gente. Ficou assim, ó. Ó, tá cheio de queijo. Eu não vou conseguir abrir porque tá bem quente. Acabei de tirar do forno. Mas aí depois eu conto pra vocês se eu gostei. E ficou grandão, ó, porque a minha frigideira é grande, né? Aí eu coloquei pra preencher tudo. E é isso. Vou tomar meu cafezinho agora. Oi, mamãe. É, Caleb tá com o celular dele. Aqui, seu celular. É teu? Não tem lanterna, não. É porque o meu, gente, tá ligado o flash, né? Aí ele quer que o dele ligue também. Não liga, não, mamãe. Esse celular, gente, é tão antigo. Eu me achava demais com esse celularzinho. Só que ele não tem lanterna, não, mamãe. Ele quer que ligue, gente, a lanterna. Toma. É de quem esse celular? Aí ele disse que é dele. Ele achou aqui, gente, no armário da cozinha e tava descarregado. Ele pediu pra colocar pra carregar, me deu. Aí eu coloquei pra carregar e ele tá o tempo todo agora. O vizinho dele tá tirando foto. Aí coloca na câmera e fica andando, gente, pra lá e pra cá com o celular. Oi, mamãe. É? Ah, pentear o cabelo. O de mamãe também? O de mamãe tá bagunçado? Tá, meu amor. É? Ah, pentei o cabelo das meninas também. É, agora dá tchau. Dá tchau. Tchau.
Tchau. 9h40 da noite, gente. Vocês ignoram aí a minha cara. Toda descabelada. A gente tava aqui deitada e editando um vídeo. Aí acabei agora de editar. Aí passando, né, pra finalizar. Agradecer você que me acompanhou até aqui, o finalzinho do vídeo. E, gente, o pãozinho de queijo lá da frigideira ficou uma delícia. Mesmo sabor que o pão de queijo normal, né, tradicional. Eu coloquei queijo parmesão ralado, então ficou assim, uma delícia. Eu só achei que precisou de uma pitadinha mais de sal. Mas tirando isso, gente, ficou perfeito. Então, assim, já não vou perder mais, né? Quando não tiver pão de queijo aqui e tiver, assim, os ingredientes pra fazer na frigideira, eu vou estar fazendo, porque ficou aprovado. Mas eu espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Mais um vlog aqui, né, para o nosso canal. Dessa limpeza que eu fiz no quarto dos meninos, né? No guarda-roupa, na cômoda. Virou quase uma faxina, não foi, gente, essa limpeza. Mas que bom, viu, que eu consegui concluir as coisas que eu tinha planejado pra fazer hoje. Só ficou faltando mesmo a receita, né, porque não tinha o coco ralado. Mas não vai faltar oportunidade, né, acredito que no próximo vlog eu gravo aí a receitinha pra vocês. Tá, e é isso, gente, Deus abençoe, tá, você que me acompanhou até o final. Se você não deixou o like ainda, deixa o like aí, gente, porque é uma forma de o YouTube entender que vocês gostaram do vídeo. Comenta aqui também abaixo o que vocês acharam. Tá? E é isso. Deus abençoe. Vou tomar meu banho agora, gente, descansar, né? Mais um dia vencido. Glória a Deus. Né? E amanhã estarei aqui novamente, porque eu estou liberando vídeo todos os dias essa semana. E eu espero que vocês estejam gostando aí, né, dos conteúdos. Um grande beijo pra vocês, gente. E tchau. Deus abençoe a sua vida.